Fala pessoal, aqui novamente com vocês, o Wilker Costa, gravando aqui mais um vídeo para o nosso canal. E hoje, atendendo a um pedido de uma galera que me acompanha aqui, eu vou gravar mostrando top 3 dos melhores cursos de Instagram Marketing da atualidade. Esse vídeo já vai seguir a mesma premissa de outros vídeos que nós já temos aqui, onde eu mostro, por exemplo, os melhores cursos de dropshipping, os melhores cursos de tráfego pago. Então, esse pedido vem mais dessa galera que já assistiu esses vídeos, né? Que gostaria de saber quais eram os melhores cursos de Instagram e da atualidade. Por isso, hoje estou gravando esse vídeo aqui para você. Então, se você curte esse tipo de vídeo, dá logo um like aí para me ajudar, se inscreve no canal para não perder os próximos e também compartilha com a tua audiência, que eu tenho certeza que esses treinamentos que eu vou mostrar aqui vão ajudar absurdamente a galera que quer aprender um pouco mais sobre o Instagram, ok? A gente vai para a tela do meu computador agora, onde eu vou mostrar para você esse top 3 e destrinchar um pouco as vantagens e desvantagens de cada um deles e falar para você qual é a melhor opção, aquela que cabe no seu bolso e que vai trazer resultados para você e também para o seu negócio, que é o mais interessante, né? Então, vem comigo, a gente vai agora fazer uma imersão aqui nesses cursos. Logo de cara, nós temos aqui um artigo que está localizado lá no meu blog, eu vou deixar o link aqui na descrição, mostrando também vários cursos aqui, inclusive o próprio top 3 que eu vou apresentar para vocês hoje. Mas nesse artigo aqui, por exemplo, você vai encontrar um top 8, né, de cursos só sobre Instagram, onde você pode estar escolhendo o curso que você quer fazer e, consequentemente, estudar e ter resultados. Eu vou aqui logo para o nosso top 3 para facilitar o nosso trabalho, tá bom? Seguinte, no nosso top 3, ó, lembre-se, todos os cursos que eu indico, aliás, geralmente esses top 3 que eu indico nos vídeos, são cursos que eu já adquiri, cursos que eu já estudei, já vi a dinâmica de didática, de suporte, tudo isso. Por isso eu sempre coloco aqui a importância de ter essa experiência prática para trazer para você. Por exemplo, no vídeo sobre dropshipping, os cursos que tem lá, eu tenho acesso a todos eles. Foram cursos que eu fiz e que eu recomendo por ser realmente cursos que fizeram a diferença para mim. Assim como os cursos de tráfego pago também. Então é o seguinte, no nosso top 3 nós temos o Instagram na Pro 2.0 do meu amigo Júnior Moreira. Esse cara é fera em Instagram, certo? E tem um curso maravilhoso, que é um curso que traz, assim, muito conteúdo, e esse conteúdo vai fazer muita diferença, principalmente para você leigo, que quer sair do nível de leigo no Instagram para o nível expert, né? Então vamos lá. Esse curso ele conta com 29 módulos, ok? Então tem bastante coisa para você estudar. Perceba que você tem módulo aqui, ó: Instagram para ganhar dinheiro, como eu ganho grana no Instagram, nichos e subnichos lucrativos, acessando as plataformas. Então, assim, tem uma imensidão de conteúdo baseado no que o próprio Júnior Moreira faz para poder ganhar dinheiro com essa rede social. Ó, tem vendendo pelo Story. Cara, tem um módulo aqui que eu gosto muito, que é esse módulo 24, ó. Como, aliás, cadê? É o módulo 22, se eu não me engano. Filtros no Instagram. Porque tem muita gente que tem dificuldade em saber como funcionam os filtros, né? E assim, quando eu comecei no Instagram, eu não sabia bulhufas de como utilizar esses filtros. E foi através do conhecimento do Júnior Moreira que eu realmente consegui utilizar filtros aí, apesar de ser uma coisa assim, ah, é muito básico, não sei o quê, mas para quem é leigo, como eu era, é algo assim surreal e a gente aprende na prática mesmo, entendeu? E assim, tem muita coisa boa aqui para você aprender e que vai fazer a diferença aí no seu negócio. Além do conteúdo, você vai receber também alguns bônus, né? Nós temos quatro bônus aqui, ó. O primeiro deles é quatro gravações das palestras da minha imersão presencial em Belo Horizonte, que foram as palestras que ele deu, né? O módulo de copy com Elias Mamã e aula com o pai do tráfego e aula com o João Castanheira, que são caras assim excepcionais e que manjam muito de marketing digital, né? Então, assim, cara, esse curso aqui tá no nosso top 3, tá? É o terceiro lugar na nossa linha, né, de conhecimento aqui que eu recomendo para você poder adquirir. As vantagens desse curso é que ele possui um grupo VIP de alunos, né? Tem lives semanais, tem um suporte muito bom, a didática dele é impecável, certo? A única desvantagem que eu encontrei nesse curso é que ele tem um acesso anual, né? Para você conseguir o acesso vitalício, você paga R$ 100 a mais para conseguir o acesso vitalício. A página de vendas é exatamente essa aqui, ó, tá bom? Aqui logo de cara a gente já tem a informação do acesso anual e do acesso vitalício. O acesso anual é R$ 297 à vista, acesso por um ano, você tem acesso a tudo isso que eu falei. E o acesso vitalício você paga mais R$ 100, que é R$ 397, e tem acesso para sempre com todas as atualizações e tudo que for adicionado na área de membros. Então, assim, esses links aqui, todos eles estarão dentro aqui da descrição para você poder ter acesso. Um diferencial desse curso é que o Júnior Moreira, né, ele entrega uma placa de R$ 10 mil de faturamento para os seus alunos que faturarem esse valor. Então, se assim, ele dá uma premiação como forma de incentivo
para que aquele aluno corra atrás daquela premiação, né? Por exemplo, se você faturar 10 mil e conseguir provar para ele que foi através do Instagram, você vai receber uma placa de homenagem, né? Muito parecido com as plaquinhas da Hotmart, da Monetize e das outras plataformas, para que o aluno tenha um respaldo. Olha, eu ganhei 10 mil, né, com o Instagram, tá aqui a prova, tem tá uma plaquinha, um prêmio que o meu professor me deu, o meu mentor, e assim por diante. Cara, é um curso muito bom e eu recomendo bastante, porque tem muito conteúdo mesmo, ó, vários alunos aqui que já ganharam a plaquinha, certo? E assim, é muito bom mesmo por causa da quantidade de conteúdo que ele tem. A única desvantagem foi exatamente essa do acesso vitalício e do acesso anual, porque aumenta R$ 100. Mas se tiver dentro do seu orçamento, você pode comprar que vai dar tudo certo, beleza? Esse é o nosso top 3. O nosso top 2 é o curso da Rafaela Chagas, né? É um curso bem recente no mercado, inclusive, que ensina realmente do zero ao profissional com o Instagram. Então, assim, vamos lá, vamos destrinchar aqui a partir do que nós temos aqui no blog, que fica mais simples. Ó, essa guria aqui, vou chamar de guria, né? Ela tem um conhecimento exorbitante sobre Instagram. Para você ter ideia, ela já faturou mais de R$ 1 milhão aos 22 anos. Então, assim, ela tem realmente bala na agulha para ensinar você os caminhos das pedras nessa rede social, principalmente, para você conseguir ter sucesso. Então, assim, Wilker, cara, existe um curso que você possa realmente me indicar de uma pessoa que realmente manja dos Paranauê, de uma pessoa que tem sucesso, uma pessoa que realmente mata cobre, mostra o pau? Tá aqui. Renata, aliás, Rafaela Chagas. Certo? É um curso muito bom. Ó, veja, ela tem 33 módulos de conteúdo. Ó, primeiramente, compreenda o algoritmo, módulo super importante para quem está começando, porque às vezes o cara está tão fissurado em aprender que esquece que tem todo um algoritmo que a pessoa tem que entender também as regras do jogo. Esse algoritmo é que faz as coisas funcionarem. Então você precisa entender a teoria por trás da prática para você depois colocar em prática, sabendo que a teoria está tudo ali a partir do algoritmo do próprio Instagram. Módulo 2, sem errar, o poder do conteúdo, arrume a sua casa, nicho e subnicho, conteúdo para empreendedores, mindset, funil de conteúdo, né? Guia do Pinterest, TikTok lucrativo. E aqui, ó, você percebe que aqui ela não foca só no Instagram, ela vai focando em outras redes sociais que juntas, né, formam uma potencialidade gigante. Então se você pega o TikTok, Instagram, Pinterest e qualquer outra rede social que venha para agregar, você consegue ter ali um hall de seguidores que no final vão trazer mais engajamento para você dentro ou fora do Instagram, certo? Vamos lá, módulo 17 foi um dos módulos que eu mais gostei, que é ganhar dinheiro sem aparecer. Porque assim, tem muita gente que quer trabalhar com o Instagram, mas não quer aparecer. Não quer dar a cara a tapa, gravar um stories, gravar um Reels, né? Então assim, esse módulo é muito bom para você entender um pouco como é que funciona essa parada de você ganhar dinheiro sem dar a sua cara a tapa, né? Pra galera que é mais tímida, que não tem assim tanta familiaridade para poder gravar vídeo. Então assim, esse módulo vai te ajudar muito, tá bom? Aí temos ganhar seguidores por segundo, gerar conexão em comunidade, atrair publicidade. Cara, tem muita coisa massa aqui. Os bônus também são bem tops. Ó, bônus 1, Pinterest lucrativo. Para quem não conhece, o Pinterest é uma rede social também onde você trabalha com imagens, né? E assim é muito massa porque tem um poder muito alto de tráfego. Bônus 2, dicas para se destacar no provador fashion. Bônus 3, manual do influenciador. E depois vem, ó, sites para fechar parcerias, cronograma de 30 dias. Meu método secreto que me fez alcançar 40 mil seguidores com apenas um vídeo, ela ensina isso na prática. Você vai ter um suporte individual no WhatsApp, ela coloca como bônus, tem gente que cobra por esse suporte, certo? Exercícios e desafios e um grupo de networking. E as vantagens que eu pude encontrar nesse curso é justamente o grupo VIP de alunos, né, para tirar dúvidas e fazer networking. Inclusive o seu próprio suporte exclusivo pelo WhatsApp é uma vantagem desse curso, né, o suporte individual. A didática dela, cara, é muito boa também. E ela oferece um certificado de conclusão para você provar que você está capacitado para poder exercer, por exemplo, uma gestão de mídia social para pessoas ou para empresas. Porque tem gente que presta esse serviço e tendo esse certificado em mãos, você já vai ter esse conhecimento comprovado ali para que outras pessoas possam contratar os seus serviços. A desvantagem do curso, a única coisa que eu achei como desvantagem é o acesso anual. Você precisa ficar renovando também o acesso para poder continuar estudando o curso da Rafaela. Isso aqui é a página de vendas dela, certo? Ó, temos vários depoimentos, né, e tudo mais. Aqui são os módulos, né, ó, são 33 módulos para você poder se aprofundar, os bônus e o investimento de R$ 297 à vista, né? Assim, não é um valor tão alto, né, mas eu sei que tem muita gente que não tem esse valor e por isso ela não está no nosso top 1, né? No nosso top 1 está um outro curso da Renata,
que é um curso que é muito bom também e está no top 1 justamente pelo custo-benefício. Porque eu sei que hoje em dia tudo faz a diferença, principalmente o custo. Então, assim, não é falando para você que você tem que gastar o mínimo possível, não. Eu quero que você gaste aquilo que está dentro do seu orçamento e que ao mesmo tempo você consiga ter um custo-benefício legal. Por isso que esse curso ele não está no nosso top 1, apesar de ser muito bom. Mas se você tiver bala na agulha para poder comprar, pode comprar, você não vai se arrepender de forma alguma. Mas o nosso top 1, que é o curso da Renata, certo? Renata Massa, é o Instagram para Negócios. Cara, é um curso que frequentemente vem sendo atualizado, já está no mercado há muito tempo. E a Renata presta um serviço de excelência, de qualidade, ensino, didática, suporte, assim, eu recomendo ela porque realmente foi o primeiro curso de Instagram que eu comprei, né? E foi o curso que me surpreendeu assim absurdamente no que tange a didática, o suporte, qualidade e preço, principalmente. O curso dela só custa R$ 97 e tem essa qualidade que eu tanto prezo pelo meu conhecimento e por aquilo que eu indico para os meus clientes, tá bom? E seguidores também. Então, ó, o Instagram para Negócios está no nosso top 1, tá certo? Então, o que é que ele tem? Ó, ele tem o módulo 1, como criar uma conta business, tudo sobre IGTV para negócios, como aumentar o engajamento, dicas para empreendedores, a importância das hashtags, criando uma estratégia no Instagram, ideias de conteúdo para Instagram e gestão do Instagram. Cara, o módulo que eu gostei mais desse curso foi o 2, porque quando eu comecei, eu queria muito trabalhar com IGTV para poder aproveitar esses vídeos que eu gravo aqui no YouTube e colocar no IGTV. Né? Então, assim, eu não tinha tanto conhecimento, nem malemolência para poder lidar com o IGTV. E foi através do curso da Renata que eu aprendi. E hoje eu consigo gravar vídeos para o IGTV, colocar lá e também aproveitar o tráfego que eu tenho nas minhas redes sociais para poder trazer pessoas para o meu negócio. Então, foi através desse curso que eu dei o meu primeiro passo na internet, no que tange Instagram, certo? Era totalmente cru e leigo. Foi através dele que eu tive esse conhecimento. Os outros dois cursos vieram para complementar, mas mesmo assim eu continuo indicando o curso da Renata Massa como primeiro colocado, porque é barato, tem qualidade e vai te entregar um resultado muito bacana. Então, os bônus que você vai receber também, ó, desafio Reels Pro com Rafael Bem, desafio Domine seu Instagram com a Laira Lopes e o bônus 3, produtividade de seus negócios com Rafael Aguiar. Vantagens do curso. Uma vantagem de que se sobressai em relação aos outros dois que eu falei, acesso vitalício. Olha, os outros dois não. Um era acesso anual e o outro tinha um vitalício pagando mais R$ 100. Suporte exclusivo, didática impecável, melhor custo-benefício do mercado. E eu não encontrei desvantagem. Então, todas as minhas notas aqui são 10 e o valor do curso é R$ 97. E aqui é a página de vendas da Renata. Bem sucinta, bem direta ao ponto, sem muita enrolação. E é o curso que eu indico para você que quer começar com o Instagram já com o pé direito e já quer ter resultados também com essa rede social. Portanto, esses três cursos aqui complementam o nosso top 3 hoje, certo? Lembrando sempre que daqui a algum tempo esse top 3 ele pode mudar, porque possa ser que algum desses cursos fique desatualizado e o produtor abandone o projeto, como já aconteceu com vários outros cursos. E assim, a vida segue, né? Se, assim, se eu tiver de atualizar um vídeo como esse, eu venho depois aqui e atualizo, mas por enquanto, hoje, em 2023, que é onde a data que eu estou gravando esse vídeo, são esses três cursos que estão aí na jogada, que estão saindo na frente da concorrência, que estão realmente trazendo qualidade e conhecimento sobre Instagram para a comunidade de empreendedores digitais, tá bom? Então, fica aí a minha indicação, o meu top 3. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Todos os links desses três cursos estarão aqui. O link do Instagram, do nosso artigo completo também vai estar na descrição. Vai ter o link do meu WhatsApp, vai ter o link do meu Instagram. E qualquer dúvida você pode me procurar. Mas de antemão, em forma de agradecimento, eu queria muito que você deixasse o seu feedback, o seu comentário sobre o que você achou, se você já comprou algum desses cursos. Porque assim, as pessoas quando entram no vídeo como esse, elas vão direto nos comentários ver a opinião da galera, né? Por exemplo, tem gente que já fez o curso da Renata, tem gente que já fez o curso da Rafaela. E gostam, né, de dar o feedback. Então, vocês podem colocar o feedback de vocês aqui, porque vai ser de grande importância para a galera que vai vir assistir depois esse conteúdo, tá bom? E no mais, era basicamente isso que eu queria apresentar para vocês. E qualquer dúvida, eu estou à disposição para poder ajudá-los. Grande abraço, sucesso e até o nosso próximo vídeo.